sobre esse assunto. Eu dei risada com a entrevista. Muito bom dia a todos! Bom dia! Sejam muito bem-vindos mais uma vez ao nosso Trem da Serra! Eu passei uma mensagem mais longa, né? Explicando um pouco do passeio, conforme o passeio vai acontecendo, eu vou narrando aí. Hoje é muito tranquilo, dois carros, é fantástico. Três carros como ontem, um carro já falha um pouco o microfone. Mas dois é bem tranquilo, tá ok, pessoal? Então já passei os recados, cuidem aí, pessoal, cuidem com as crianças aí. E no máximo, um bom passeio a todos vocês. Obrigado, Geraldo. Thank you.
Furou o pneu. Ô, Manoel, furou o pneu. Thank you.
Dia dos Pais no meu Natal. Gostoso!